fazer com o Jet também. Problema! Olha pra bomba! Dá um tiro aqui pra ela é mais uma eco, Eu tava lá, continuava a disparar. Mais uma eco, viu? Mas tu nem calhaste nele, de facto. Tá short. Kobe. Oh mãe. Oh! Oh gajo, deu-me tudo que eu assisti esse vídeo. Ah, meu Deus! Isto dá-me um... They talk about my one taps. And I think for me, aiming is so easy. Anjo, os dois one taps, tipo. É verdade! É verdade! They talk about Diogo, ele não estava a mentir. O meu time só manda one tap. Oh my fucking god! Diogo, eu não estava a mentir. He's coming. What? David, tu não escreveste o trabalho que eu fiz no vídeo? Eu estava de base. Vocês abriu o caminho? Gosta de bom. Wow. What pow? What pow? Sucking the dick. I'm drinking nasty. Gay! Shots, tá tão bom. Desculpa, eu fui basado aí. Fui basado aí. Olha a morte! Olha a morte! Ai! Oh meu Deus! Por que é que me deste à frente? Eu tinha. Onde é que eu estou? Estão naquele gay corner do A.
Yes. Nice. Oh! What? Nice. They talk about my swag taps. They talk oh, nice. About... Meet. Oh no! Would be great. We are angry. One coming. Não digas isso, shut the fuck up, David. Assim o João ia para o Squeaky. E se eles vierem do Squeaky? Yeah, assim eu posso matar ambos. Da porta, da porta. Eles não morreram daqui, eles vão matar na espada. Oh shit. Oh my god, shit. Ah, tive assist? Ah, por si. Hide. Oh my god, good job, man. I was zippy-voting. Free fire zone.